Sabe?
barriga da mamãe já tinha todo carinho, todo afeto. O papai, aquela alegria. Até então ele sem externar. Ele tem esse momento. Abriu os olhos e contemplou o papai, a mamãe e a humanidade. O tempo se passou e aí então ele vai dar o início a qual Jesus deu o início no começo. Há 2000 anos e poucos atrás. E a palavra do Senhor disse assim então. E quando, aos 8 dias, foram cumpridos para circuncidar o menino, foi-lhe dado então o nome de Jesus, o que pelo anjo lhe fora posto antes de ser concebido. E cumprindo-se os dias da purificação, segundo a lei de Moisés, o levaram a Jerusalém para que o apresentaram ao Senhor. Segundo o que está escrito na lei do Senhor, todo macho, o primogênito, será consagrado ao Senhor. E para darem a oferta segundo o disposto da lei do Senhor, um par de pombinhas ou rolinhas, em nome de Jesus. Então, o que, nós, como igreja, o que nós estamos fazendo? Nós estamos cumprindo aquilo que Jesus, ou melhor, aquilo que Maria e José cumpriu, o que determinava a lei, era necessário. Até porque o reconhecimento, irmãos, de Jesus por Ana, foi então quando ele estava na fila para ser circuncidado. Porque havia ainda uma grande incógnita. Se era ou não era Jesus? Se era o Messias ou se não era o Messias? Se eu e você continuar lendo o texto, nós vamos entender que Ana, ela confirmou, juntamente com o seu esposo, que ali, então, estava sendo circuncidado o Messias. E aquele tempo se encerrava ali. E iniciaria outra etapa dos filhos de Deus. E essa outra etapa, ela se dá o início dessa forma. Nós apresentamos os nossos filhos. Nós apresentamos diante da igreja. Diante das testemunhas que está aqui, se encontra aqui. Dona Antônio. Marcos, Maiara, Marquinhos, Larissa, irmão Solange, irmão Marcos, e a igreja. E agora então nós vamos apresentar essa criança. Há um compromisso muito grande, nós como igreja, e muito mais para as testemunhas que aqui se encontram. Sabe, irmãos, isso aqui é algo fundamental, que eu e você vamos ajudá-los. Esse é o compromisso meu e seu. Esse é o compromisso meu e seu. E muito mais da família de sangue. De ajudar o Helder e a Fran à educação, ao crescimento. Ou seja, como dizia Maria e José, a estatura de um varão completo. E aí, então, nós vamos estar auxiliando, ministrando, né? Ajudando a vir para a igreja, né? Fazendo aquilo que... Não, filha. Fazendo aquilo que nós, como testemunha, devemos fazer. Auxiliar. Assim como Ana fez, seu esposo fez. Ajudou ao crescimento de Jesus. É o que nós vamos fazer. Uma outra coisa que eu quero explicar à igreja, e nós estamos online, por que nós não fazemos isso de uma forma diferente? Por que nós não batizamos a criança? Eu quero ser muito breve e eu quero deixar isso registrado. Nós não batizamos uma criança.
que até quando ele velho, ele não se desviará. E se ele desviará, está plantado dentro do coração, como demonstração e testemunho da família. E muito mais isso, a Bíblia diz que os filhos, eles são promessa, herança, herança com promessa. Porque além de tudo que eu e você vai fazer, de tudo que a igreja vai fazer, existe uma promessa sobre Enzo. O que depende de você é praticar a fé, exercitar essa fé e demonstrar para o seu filho, em nome de Jesus. É por isso que o Guilherme veio aqui e falou, o pastor, porque eu sou esse tipo de pastor. Eu não vim pegando o pé para aquilo que deve fazer, ou para aquilo que eu deixo de fazer. Eu sou um pastor que eu acompanho, e nos erros é que eu vou amar mais e vou cuidar mais. É sobre os erros é que nós vamos aprender, não é sobre os acertos. É sobre os erros que nós vamos aprender mais para eles. O pastor ele tem que estar auxiliando na hora dos erros, e na hora dos erros ele tem que dar a mão e ajudar a levantar para que haja para que ele possa consolidar e entender que o erro existe na nossa vida, mas ele existe para que eu e nós, como igreja, aprenda e não volte mais. Mas o erro vai ser consigo, é inevitável. Nossa vida. Certo, igreja? Por isso eu tenho prazer de acompanhar. E eu fiz um desafio mesmo. Você vai desmamar pela fé. Pela fé. E ele está conseguindo, na glória de Deus. Na glória de Deus. Isso é cuidar. Isso é caminhar. Em nome de Jesus. Então vamos apresentar? Vamos fazer aquilo que Jesus, que Maria José fez com Jesus, amém? Eu precisava de um auxílio aqui. Alguém poderia. Alguém, eu acho que. Mas eu sei que a família, ela estendesse as mãos, né? A família gostaria que colocasse as mãos, porque é um ato de fé, que nós vamos materializar isso, né? Profetizando sobre o Enzo. E eu quero que vocês façam isso comigo. É claro que você vai fazer da sua forma. Eu vou estar orando a Deus, mas eu quero que você também faça isso, né? Em nome de Jesus, pode vir, por gentileza. Senhor, nós estamos aqui fazendo algo, Senhor, que aconteceu há 2000 anos atrás. O Senhor demonstrou, através do seu filho, através de Maria e através de José, o Senhor demonstrou o que a igreja, o que os ministros, o que as testemunhas fariam com os filhos que nasceriam a partir então do reconhecimento de Jesus Cristo de Nazaré. Na família. E o que nós estamos fazendo aqui, papai,
simplesmente aquilo que eles fizeram, entregando Enzo nas suas mãos. E te pedindo, papaizinho do céu, em nome do Senhor Jesus, que o Senhor cuida, que o Senhor proteja, que o Senhor dê um crescimento, ó Deus, fortificado na tua fé, na esperança das promessas do Senhor. Nós abençoamos mesmo todo o teu povo, todos os órgãos dele, e te pedimos, ó Deus, que o Espírito Santo de Deus toma posse dele agora, e que haja um crescimento não só físico, mas também espiritual, para a glória e manifestação do teu Espírito. Receba, Papai, Êxodo, em nome do Pai, em nome do Filho, e em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Amém? Você pode aplaudir Jesus na vida de Êxodo. Amém, igreja? Glória a Deus. Meu braço vai ser de novo. Quando é que eu faço atividade física? Mas que bom, viu, Justo? Você tem Deus motor. Amém, queridos. Muito obrigado. Deus abençoe. Pode se sentar. Deus abençoe. Deus abençoe. Muito obrigado. Ai, gente, eu esqueci. Aqui, tive uma foto. Thank you.